Carla, muito obrigado por trazer todo esse aprendizado para tanta gente. Mesmo a gente estando numa posição de coach, a gente aprendeu muito. Estar com você é sempre aprender. Muito obrigada. Que incrível que você é, Ká. Eu fico até emocionada de falar disso, porque é uma transformação tão grande na minha vida, numa dimensão que não é uma dimensão profissional, não é só do meu trabalho. É alguma coisa que toca na minha alma mesmo. É para todas as áreas mesmo da minha vida. Você e todo o grupo se tornou um orgulho absurdo para mim. E como eu comentei com o pessoal ontem, para ver que a gente deve ter esperança de realmente que a gente pode continuar fazendo algo pela educação no mundo. Eu nunca vou me esquecer do primeiro dia, quando você e a Samara me convidaram para vir aqui em São Paulo, para que a gente pudesse começar esse projeto do Amplifica. E a partir daquele dia, você para mim virou uma referência, a minha principal mentora. Você é que me escuta, você é que me dá os toques principais para esse novo caminho que a gente está trilhando na educação brasileira. Esse projeto foi único por tua causa, eu acho que ele seria completamente diferente. Eu não acho que alguém conseguiria fazer um trabalho tão bom quanto você. Eu só tenho a agradecer e eu espero que no próximo Google Innovator a gente possa trabalhar juntos de novo. Carla, sua linda, obrigada por tudo, por toda a loucura que foram esses anos, né? Faz 3 anos que a gente se conheceu nessa sala, num dia muito especial, e que desde então muita coisa legal aconteceu e o impacto do trabalho que você tem feito é gigantesco. Desde que a gente se conheceu na academia, inclusive a gente foi do mesmo grupo de Google Innovators, eu já senti a tua energia antes, porque você é blogueira também, eu já te seguia nas redes, então parabéns por mais uma vitória. Parceira, é o seguinte, eu estou aqui para dizer que nós não temos palavras para agradecer o que você tem feito por nós. Eu queria dizer o seguinte, Carla, que você nunca, nunca perca essa chama, essa vontade que você tem de mudar a educação brasileira. Porque se você quer, a gente quer com você. Obrigada. Nada disso seria possível primeiro sem a Samara. Nada. Eu sempre digo que se eu tivesse sozinha, eu nunca teria tido a coragem da gente chegar onde a gente chegou. A gente tem o maior orgulho de ter o Amplifica que saiu da Academia de Inovação em 2014. Então eu acho que isso talvez seja o maior exemplo para quem é Google Innovator hoje, né? E, na verdade, o agradecimento vai todo especial para o Rodrigo, que sempre confiou na gente, em todas as pessoas que foram selecionadas. Ele, eu acho que é o nosso padrinho. Ele põe todos os nossos projetos para frente. Todos, né, Rodrigo? Todos. Ele sempre nos atende. É só mandar um hangout, não adianta mandar e-mail, né? Só se for aquele de 3 linhas, que eu já dei a dica para vocês. E eu queria, no ar, de vez em quando, e eu queria realmente agradecer, Rodrigo, a confiança e dizer que você fez isso aqui tudo se multiplicar e está multiplicando. Começou pequeno, já é um projeto enorme, né, que agora tem mais aí chegando. E eu acredito que a gente realmente pode mudar a educação no Brasil. Agora você pode estuprar. Thank you for the trust. Thank you for being here with us. We learned a lot from you all. Thank you.